mais chuva caia. E a cantoria comprometa, mando um beijo da praia a quem veio à serreta. Chamaram segunda vez, cá está o Oliveira a escolha que se fez foi assim, desta maneira, que Nossa Senhora entre dentro do vosso coração que o filho do seu ventre seja a nossa inspiração. Estas cantigas que saem da boca de quem as canta são rosas brancas que caem no colo da Virgem Santa. Eu já lhe pedi em Gastine e volto a pedir na Serreta que Nossa Senhora ilumine os quatro cantos do planeta. As quadras são passarinhos, voando no céu comum, que vão fazendo seus ninhos no peito de cada um. As quadras são o fadário de quem canta pela vida fora, ou as contas do rosário da Virgem Nossa Senhora. Oh, és dos belos rapazes, as ilhas açorianas. Diz-me que notícias trazes das terras californianas. Eu não trago novidades, daquela terra estrangeira. Trago visitas e saudades para o povo
da terceira. Linda ilha terceira, como as outras irmãs parentes, são saudosas a vida inteira pelos filhos que têm ausente. Lá fora também se preza a cultura sem vinagres e o povo também reza à Senhora dos Milagres. Tu estiveste em Restine, José, foste lá cantar. Mas a fé não se define, reza-se em todo lugar, até em terras estrangeiras. Nossa Senhora é um luzeiro, porque a fé não tem fronteiras, ela está no mundo inteiro. A Senhora de branco véu derrama amor profundo, sua morada é no céu, mas tem imagens pelo mundo. Tantos países, tantas raças existem pelo mundo fora, e em todos se pedem graças da Virgem Nossa Senhora. Quem é cristão se apruma, de certo que sabe isto. Maria, só existe uma, que é a mãe de Jesus Cristo. Eu já ouvi de vez em quando dizerem tanto arraial que o nome é que vai mudando, mas a Senhora é sempre igual. Oh, povo que a saúda, com tristeza ou alegria, o seu nome é que muda, mas é sempre a mesma Maria.
é rainha de Portugal, rainha do céu e da terra, é rainha da nação e mãe de todo o planeta. Mas tem sua representação no santuário da Serreta. É rainha da terra inteira. Onde o povo lhe dá flores de São Jorge e da Terceira e das nove ilhas dos Açores. Eu dizer-vos isto queria antes de chegar ao final, que esta linda freguesia é um lugar especial. Este é o lugar que inspira e que chama a tanta gente. Até o ar que se respira tem um cheiro diferente. Tanta gente que agradece é verdade, não é treta. Toda a gente conhece a Senhora da Serreta. Tanta gente em cativeiro. Quando a vida se atravessa, que espera um ano inteiro para vir pagar uma promessa. Eu à tarde estive a passar e muitas coisas pude ver. Gostei muito de apreciar o que a seguir te vou dizer. Qualquer pessoa o aprecia. Este povo tão capaz, porque esta freguesia é prezada no que faz. Vi o bodo de leite passar. Com tanta gente vedeta e gostei de ouvir tocar a Filarmónica da Serreta.
gostaste de ver passar a banda e a sua gente que estiveram a lembrar as comédias de antigamente. A filarmónica de primeira é que é a mais antiga da vossa Ilha Terceira. Nós temos bandas com primor a tocar diariamente. Todas têm o seu valor, mas esta é diferente. Elogiá-la vale a pena pelo valor que lhe expande. Uma freguesia pequena, mas que tenho uma banda grande. Uma banda tão querida, toda a gente dela gosta, e que deu a despedida ao maestro João Costa. Pois tem músicos de raça, já disseram ao Oliveira para tocar em touradas de praça. É melhor da terceira. Tudo tem o seu legado. Vai vir um maestro novo, mas o João fica gravado no coração deste povo. O maestro é um homem de arte, com ele ninguém e com certeza faz parte da história da Serreta. João, mãe com virtude, peço a Nossa Senhora que lhe dê muita saúde pela sua vida fora.
sou maestro afamado. Não troca azeites por vinagres, será sempre abençoada pela Senhora dos Milagres. E o maestro que vai entrar, se quiser trabalhar direito, basta apenas continuar o trabalho que foi feito. Continuar a fazer sempre com a mesma mestria, para não deixar morrer a cultura da freguesia. As pessoas que aqui estão, a dar brilho à noite preta, vão bater com emoção um aplauso que não comprometa para o maestro João e para a banda da Serreta. Se eu tivesse uma medalha, vejam só o que eu fazia: limpava com uma toalha para brilhar noite e dia, e oferecia a quem trabalha para a cultura da freguesia. Quem trabalha dia a dia num ambiente de partilha, com empenho e alegria, para mim é uma maravilha, para levar esta freguesia aos quatro cantos da ilha. Voa tantas freguesias sem nunca fazer censura, percebi ao longo dos dias, esta é a verdade pura. Filarmónicas e cantorias fazem parte da cultura. E é por isso que a Serreta
queda. Nos caminhos de Maria, a cultura faz propaganda. Com as comédias que fazia, além de ter uma grande banda, aprecia cantoria. Pode haver quem puxe para trás, não possa ver ninguém feliz, mas vão trabalhando em paz, regando bem a raiz, porque Deus sabe o que faz e a gente não sabe o que diz. Mesmo que puxa em certa hora alguns trabalhos para trás, o povo não ignora, sabe ver quem é que é capaz, e a Virgem Nossa Senhora vê tudo o que a gente faz. Lindos corpos, que se encontram na praceta, quero pedir-vos nas calmas, com pressas ninguém se meta, quero ouvir as vossas palmas para o povo da Serreta. E batam da mesma maneira muitas palmas neste dia para um poeta de primeira que nos traz tanta alegria. Palmas para o Bruno Oliveira, o maestro da cantoria. Eu adoro a terceira, minha alma por vós desmaia, cada palma vossa cheira a rosas ou bagas da faia, e as palmas do Oliveira vão para o José da Praia. Se me
quiserem ver feliz. Minha gente açoriana, batam palmas a quem quis fazer festa esta semana. O Fábio e a Beatriz, a Felícia e a Ana. Também agradecer-vos que erros ninguém cometa. Obrigado a quem tocou com a melhor silhueta, e obrigado a quem pagou para eu cantar na serreta. Obrigado, povo fiel, aos serões de cantoria e a quem fez bem o seu papel para nos dar a melodia. Vítor, Paulo e Manuel, o Raul e a Maria. Cinco tocadores divinos, para nós agora, são cinco tocadores finos que qualquer cantador adora, e dos toques fazem hinos à Virgem Nossa Senhora. Nós vamos acabar agora. Chegou ao fim a cantoria. Acho que já está na hora que amanhã é outro dia, mas como a gente adora este povo com simpatia, pedimos a Nossa Senhora que vos faça companhia.